Call is now being ok, Informática, Excel, extensão de arquivos e Windows. Vamos ver aqui a primeira questão que diz o seguinte: foi até agora de 2022, concurso do IBGE recente. Vamos lá. Quanto à operação do sistema Windows 7, referente aos conceitos básicos de diretórios e arquivos, analise as afirmativas abaixo e assinale a alternativa correta. Vamos lá. Ele quer a alternativa correta, né? Tanto o termo técnico de pasta como o diretório representam a mesma coisa correto, pessoal. Quando a gente está no Windows, pasta e diretório são, a mesma, são as mesmas coisas, tá? Existe como padrão no Windows 7 a pasta denominada imagens. Na biblioteca tem a pasta imagens, documentos, vídeos. Então, por padrão. No próprio Windows já tem lá na biblioteca uma pasta denominada Imagens, tá? Correto. Um diretório somente pode comportar pastas e não arquivos. Errado, pessoal? Se eu tenho uma pasta, pasta é um diretório, é um termo técnico, da, de, de pasta como diretório é a mesma coisa. Uma pasta dessa, um diretório desse pode sim suportar arquivos e não Somente pastas e subpastas. Um diretório pode ter arquivos normalmente, tanto arquivos quanto outras pastas. Então está errado, somente A1 e A2, letra B. Primeira questão. A segunda questão diz o seguinte: existem vários programas definidos como acessórios no sistema operacional Windows. Assinale a alternativa abaixo, a única que não seja um típico programa acessório do Windows. Pessoal, vocês que já mexem em, em computador sabem isso aqui mais do que eu. O que é que não é um acessório do Windows? O Paint é um acessório do Windows? É, pessoal. É, é um acessório, tem lá, você vai em acessórios, tem lá o PowerPoint? Não, PowerPoint não está em acessório. Ele é dado Microsoft Office. Bloco de notas tem, inclusive padrão TXT. Que são editores de textos não editáveis. Não editáveis. Tá? Bloco de nota, padrão não editável. E calculadora também você encontra no acessórios, tá? Agora, PowerPoint você vai encontrar lá no pacote Office, Microsoft, ok? Python, bloco de notas, calculadora, estão dentro de acessórios. Se a questão caiu na BFC. Para soldado em 2018. Vamos à terceira questão. No sistema operacional Windows, é muito comum se trabalhar com diretórios. Observe que essa banca cobra muito a questão de diretórios. Os diretórios servem para organizar, por exemplo, o disco rígido. Eu tenho lá o disco rígido, o disco C. E dentro desse disco eu tenho várias pastas e subpastas. Tá? são os diretórios. Os diretórios são frequentemente chamados de. Acabamos de resolver. Diretórios são pastas. A banca repetiu. Uma questão que foi em 2017. Você pode observar que lá na primeira questão, em 2022, ó, eles têm um banco de questões e tem as mesmas nomenclaturas. Observe que ele disse no item 1, ó, tanto o termo técnico de pasta como o diretório, representam a mesma coisa. Então, se você viu que está certo, ó, por isso que eu digo, eu estudo reverso. Quando você vai resolver a próxima questão, você já consegue acertar. Entende? Terceira letra A: diretórios são pastas. Quarta questão. Embora o conteúdo de cada janela em um ambiente Microsoft Windows seja diferente, todas as janelas têm algumas coisas em comum. A maioria das janelas possui como padrão. As mesmas partes básicas definidas tecnicamente pelo Microsoft como sendo os, pessoal. Quando você abre uma janela, o que é que você tem lá na partezinha de cima lá, ó? Você tem um botão de fechar, maximizar, minimizar, não tem? Então você vai ter o botão de minimizar, maximizar a janela e fechar a janela. Qual o botão, a tecla de atalho que você tem para fechar uma janela? Alt mais F4. Perfeito. É a tecla de atalho para você fechar. Quarta questão, letra B, tá bom? Vamos aqui na quinta questão. Conjunto de teclas muito utilizado em sistema operacional para a mudança entre as diversas janelas abertas. Se eu tenho janela 1, se eu tenho janela 2, se eu tenho janela 3. Professor, eu quero ficar alternando entre as janelas. Qual a tecla de atalho para a alternância entre janelas? É Alt Tab. Se você segura, aperta Alt e fica apertando Tab, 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 Tab. Aperta Tab, ele passa para a janela 2. Aperta Tab, ele, ele passa para a janela 3. E isso segurando o um Alt, tá? Então, letra D, alternância entre janelas, tecla Alt Tab. Até o momento tudo tranquilo, né? Vamos na sexta questão que também, foi da IBFC. No Microsoft Windows 7, para fazer um backup dos arquivos mais importantes, deve-se ir no painel de controle e encontrar a opção de fazer backup do computador. Professor, eu tenho a opção de fazer um backup? Tenho. Eu estou trabalhando com Windows 7. Presta atenção. No Windows 10 já não tem esse nome mais painel de controle, tem lá configurações. Mas nós temos o backup, que é uma cópia de segurança que se faz. Tem vários tipos de backup, inclusive tem aula de backup na plataforma. Backup incremental, diferencial. Alguém já assistiu essa parte da definição da diferença entre backup diferencial, backup incremental, backup diário, backup full, backup completo? Tem na plataforma. Então, professor, no Windows 7, onde é que a gente encontra? Qual é a função que a gente encontra o backup? Você vai em painel de controle, você vai na opção sistema e segurança. Lá você consegue ter várias coisas, inclusive acesso ao firewall. Acesso ao firewall, é no Windows 7, no sistema de segurança. Então, aqui letra C, gabarito da questão, tá bom? Lá você consegue, além de ter outras opções, tem lá uma das opções como backup. questão 7. Por padrão, no sistema operacional Windows, para excluirmos diretamente um arquivo sem que o mesmo vá para a lixeira, deve-se pressionar simultaneamente as teclas. Professor, se eu aperto o Del, vai para a lixeira. Se eu aperto Shift Del, eu consigo excluir o arquivo sem passar pela lixeira, tá? Sem passar pela lixeira. Tudo bem? Então, letra A, Shift Del, você exclui permanentemente sem que passe pela nossa querida lixeira. Vamos aqui prosseguir, então. Questão número 8, caiu para soldado 2018, e Sergipe. O que, que eu estou observando, né? Essa banca IBFC, ela gosta de pegar muito aquelas... Ali o concurso do Paraíba, Rio Grande do Norte, Sergipe, né? É, Bahia também. É uma banca bem tranquila de você trabalhar, diferentemente da PM do Ceará que são bancas assim mais difíceis. Idecam, é, FGV são eu, eu considero duas bancas assim um pouco mais complicadas, textos longos, textos chatos. Aqui não, você consegue fazer uma boa prova. Então essas bancas mais ou menos, Consulpan é, já já fazem mais guardas municipais, ou seja, são bancas bem letras de lei mesmo, bem tranquilas, tá? Mas essa banca BFC ela está crescendo. Inclusive, ela vai fazer a polícia penal do Acre. Uma uma, uma colega veio falar hoje com a gente, comigo, né? Ela é lá do Acre, ela conseguiu meu número no, no YouTube. E ela viu que tinha aula minha, né? E até perguntou se eu não ia abrir turma, porque ela tinha gostado do método e tudo. Assim como eu recebo mensagens diárias de várias pessoas de vários locais do país, né? Mas é isso. Mas vamos lá, Lara. Oitava questão diz o seguinte. Quando se instala o sistema operacional Windows em um computador, por padrão, qual o sistema de arquivos que nós vamos utilizar? Se eu estou trabalhando no Linux, eu utilizo o EXT. Se eu estou trabalhando com Windows, eu tenho um outro tipo de sistema de arquivo. Aí você vai gravar. Se eu estou trabalhando com Windows, eu estou trabalhando com NTFS. Tá? O NTFS. Beleza? O que é, que é sistema de arquivo? Bom, se você está trabalhando com explorador de arquivos, gerencia os arquivos, nós temos um sistema aqui responsável por gerenciar. No caso do Linux é o XT e ele tem vários padrões: ext 4 XT8, tem várias versões. E no caso do Windows, é o NTFS. Então, nesse caso, letra D. Fechou? NTFS. Seria o sistema de arquivos do Windows padrão. Questão é número 9. O papel desta barra é dar acesso rápido aos programas sendo executados naquele momento preciso no computador. Assim como abrir softwares que estejam fixados nela. Além de abrir os programas com um clique simples sobre ícones na barra, também é possível usar o botão direito do mouse para acessar opções adicionais específicas de cada programa. Pessoal, quando nós estamos utilizando programas, aplicativos que estão abertos, né? Porque ele se põe em memória RAM, que é uma memória volátil, que se você desliga o computador, você perde as informações, tá? Perde as informações. Eu tô, tô falando de memória RAM. Você perde as informações, tá? O que que acontece? Essas, esses programas que estão abertos, eles vão ficar em uma barra que fica lá muito conhecida. né? Onde ela fica armazenando lá os programas, as caixinhas dos programas que estão abertos. Porque eles estão em memória RAM. Quando você desliga o computador, tudo isso aqui apaga. Então, a barra que sustenta esses programas abertos é chamada de barra de tarefas. Está lá no desktop, os aplicativos aqui. E nós temos a barra de tarefa que tem, por exemplo, lá no menu iniciar. É então, uma questão bem simples que eu acredito que todo mundo ia acertar. Mas caiu agora em 2022 no concurso para o IBGE. Vamos na décima. Nas versões atuais, tanto do sistema operacional Windows 10, como no Windows 11 já é incluído um software antivírus pessoal muito fácil nessas versões do Windows 10 do Windows 11 que já tem né nós temos versões um software que ele foi criado justamente porque às vezes você instala um, um, um sistema operacional no computador você esquece de instalar o um antivírus ou então por exemplo um anti spyware então pensando nisso o Windows já colocou um programa que vai servir de antivírus ali para você tá esse programa é o Microsoft Defender, tá? O famoso Windows Defender. Fechou? Gabarito da 10 letras C. Vamos partindo, então. Questão número 11. Pessoal, saindo um pouquinho da área de Windows, tá? A gente trouxe, vamos responder algumas questões de Excel. A Excel é uma das maiores dificuldade, dificuldades dos nossos alunos, tá? Então, vamos resumir essa questão, porque essa questão é demais, né? Demais. Alguém lembra? Quem faz assim, ó. A mãozinha para cá. Essa questão é demais. Olha, se você não me ama... Para, professor. Eu não me ligo. aqui de baixo né? não dá certo, não. Olha aí, rapaz. Quando é de baixo, Maranhão, rapaz. Manoel Gomes. É conhecido. Rapaz, tem... tem Tá de Balsas? Nosso aluno é, do Maranhão aí. É, eu sou de Balsas aqui. Vizinho do Manuel Gomes. É daqui, daqui da cidade que ele. Blue Pen, rapaz, show de bola. Rapaz, olha aí, temos um aluno que conhece o Manuel Gomes. Eu sabia que ele era do Maranhão. Mas vamos lá. <laughs> vamos lá. O Excel é uma ferramenta que permite a criação de diferentes guias em um mesmo arquivo. Conforme exemplo a seguir. Então observe que ele colocou aqui uma, uma, uma pasta de trabalho. O professor, quer que é o pessoal chama isso aqui de planilha? Não é, viu? Isso aqui não é a planilha. Beleza. Ó, as planilhas estão aqui, ó. Janeiro, fevereiro, março. São as guias das planilhas. O nome disso aqui tudo incluindo que tem as é, inclui as planilhas dentro é o que a gente chama de quê? De pasta de trabalho. Entendeu? A parte de trabalho ela tem várias planilhas dentro. Professor, perguntinha. Eu posso relacionar essa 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 planilha com essa outra? Planilha 1 com a planilha 2? Eu posso fazer uma relação com elas? Importar dados da 2 para 1, ou então correlacionar uma célula que está na planilha 1, correlacionar com a planilha 2? Dá sim para você fazer isso, tá? Você pode correlacionar. Então, o nome disso aqui tudo, que contém as planilhas, é o que a gente chama de pasta de trabalho. Beleza? Toda a pasta de trabalho. Mas depois, se você que conhece o Manuel Gomes, mande ele fazer um vídeo aí para o vetorial. Mande fazer uma propaganda para o vetorial. Viu? Mande ele fazer uma propagandazinha que eu vou ficar muito feliz o eu falo com ele. Pronto. Professor Muniz, né? Então olha! Letra C, gabarito da 11, letra C, viu? Então vamos lá. Deixa, deixa eu passar aqui então. Eu nem li a, a, a questão, mas ele colocou aqui. Ó. Assumindo que o arquivo foi criado no Excel. A cenário alternativa que apresenta o modo de impressão que deve ser selecionado para que se faça a impressão de todas as guias. Ora, se ele vai imprimir todas as guias de uma única vez, ele tem que imprimir toda a parte de trabalho. Que a parte de trabalho é que tem todas as guias e planilhas dentro. Tá? É verdade. Vamos lá. Questão número 12. Estou falando igual a ele agora. Essa questão foi de 2022, também achei bem interessante, viu? Vamos lá. Determinado professor registrou as notas que compõem a média final de seus alunos conforme a planilha a seguir. Vamos lá. Ele colocou a planilha, colocou aqui aluno 1, aluno 2, aluno 3. Ó, coluna, linha. Coluna, linha 2. Coluna A, linha 3. Então, se eu coloco a 3, é porque eu estou na coluna A e linha 3. Vamos lá. Na coluna B, C e D, ele colocou as notas. Ó, do aluno 3, por exemplo, 3, 8, e na prova C ele tirou 9. O que, é que ele quer? Assumindo que a planilha foi criada no Excel, em sua configuração padrão, e considerando que todas as provas têm o mesmo peso na composição da média final. Assinale a alternativa que demonstra a fórmula que o professor deve escrever para saber a média final do aluno 3. Ele quer saber a média da nota do aluno 3. Então, a gente volta aqui. Você vai pegar onde é que está a nota do 3? B4, né? Então, B4 mais C4, D4, que é a nota da prova C. Se é a média, o que é que você tem que fazer? Hum? E dividir por três, né? Essa média é a média aritmética. Como é que você calcula a média das suas notas na prova A, B e C? Soma e divide pela quantidade de provas. né? No caso, três. Três notas. Só que é o seguinte: está faltando alguma coisa? Eu estou trabalhando com Excel. Para eu colocar essa fórmula aqui dentro de uma, uma célula, por exemplo aqui, ó, e apertar Enter, tá faltando alguma coisa? Pessoal, toda fórmula eu vou ter que colocar o quê? O igualzinho. O igualzinho, por exemplo, igual média. Entendeu? Essa é a fórmula. Observe aqui, ó. Que você poderia ter se confundido aqui, marcado B. Só que tem que ter o igual. É para indicar que é para o computador entender que é para calcular. Fechou? Acabaram da 12 letra B. Então, cuidado que às vezes tem um macetezinho uma técnica. Tá trabalhando com fórmula no Excel? Coloca o igualzinho. Soma-se. Tem outra. Soma. E tem outras, né? E aí vai. São várias fórmulas. Questão 13 para soldado Bahia. tá vendo? Ela, ó, corpo de bombeiro da Bahia. No Excel 2010, em idioma português, configuração padrão, existe uma função que calcula o número de células não vazias em um intervalo que corresponda a uma determinada condição. Assinar a alternativa que corresponde a esta função. Pessoal, se eu tenho uma planilha Deixa eu fazer uma planilha rapidinho aqui. Ó. Ó. Eu tenho aqui três: coluna A, B e C. Ó, presta atenção. Olha. Se você não me ama. Não ligue. Aqui, ó. Puxou para cá. Então você coloca aqui, ó. Um, dois, três. Coloca, coloca, por exemplo, aqui uma palavra chamado vetorial, bota 2 aqui, 3, deixa em branco, bota 5, bota um hashtag aqui, bota um 22, bota 13, bota 45, por exemplo. Aí você pega aqui, ó. Vamos lá. Ele quer contar a quantidade de células nesse intervalozinho aqui, de A1 até C3, que tenham valores. Ou seja, contar células que não estão vazias, independente de ser número ou não. Se fosse para contar a quantidade de células que tem dentro do intervalo, era Conte Num. Contar números. Ele só vai contar células que possuem números. Se eu estou querendo calcular valores, independente de valores, é, pode ser um número. Ou pode ser, por exemplo, sei lá, uma, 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 um nome né, que está aqui dentro. Se eu quero é, contar a quantidade de células que não estão vazias dentro de um intervalo, eu vou fazer o conte valores. Eu vou fazer o conte valores. Entendeu? Então, treze letra D. Show. Questão número 14. Vamos lá. No Excel, configuração padrão, existe uma função que permite arredondar o número até uma quantidade especificada de dígitos. Assinar a alternativa correta que corresponde a esta função. Essa aqui também foi entregue, né? Pessoal, se eu estou querendo arredondar valores tá, que estão que estão dentro de uma célula, eu vou empregar a função arred, né? A função arred é para você arredondar valores que estão dentro é, da, da, da célula. E você quer arredondar, você quer arredondar para baixo ou para cima? Beleza? Então tá aí. PM para PM Bahia, né, esse concurso foi da PM Bahia. Pessoal, indiquem. Olha, se nós temos 100 pessoas, que se cada um de vocês indicarem o vetorial para um amigo seu, nós teremos 200 pessoas. Convide um amigo seu para participar do curso, vale a pena. Tá? Os dois tipos serviço na mesma escala. Vocês têm que trazer um amigo para tirar o serviço na mesma escala que vocês. Para vocês não caírem numa escala com gente, como se diz o termo, né? Com quem você não gosta. Ixi, apresentação de tela. rapaz, o cara não gostou da, da aula, não. Já tinha apresentação de tela, foi? Oxente. Oh, me ajude, meu amigo. Esse dá aperte. Voltei. Cuidado aí para não apertar. Errado. Pronto. Perguntinha de PowerPoint. Qual foi a tecla que eu apertei agora, hein? Beleza, Laderson? Show de bola, tá desculpado, mais do que desculpado, viu? Quero ver qual. Eu quero saber quem. Qual foi a tecla de atalho que eu utilizei agora para voltar na apresentação na mesma tela que eu estava? Já passei tema da aula, de aulas passadas. Não foi o F5, não. Se eu tivesse apertado F5, eu tinha voltado do início da apresentação. Oh, alguém já colocou. O Felipe Barroso, pessoal, eu apertei Shift mais F5. Se eu aperto Shift F5, eu volto na tela onde eu estava. Se eu aperto só F5, ele voltaria lá na primeira questão, entendeu? Apresentação. Isso aí já foi cobrado aqui. Eu já resolvi questão disso aqui. Beleza. Vamos na 15. Para soldado da Bahia, 2020. Paulo precisa montar um relatório no Excel em idioma português, configuração padrão, que some os valores menores do que 15 no intervalo de células de A1 até A5. Muito fácil. Ele quer somar um valor que está em um certo intervalo e ele colocou uma condição. Então, ó, eu vou somar... Se... Vou somar qual é o intervalo. As células A1 até A5. Se é até, eu utilizo dois pontos: A1 até A5. Ponto e vírgula. Ó, ele quer somar dentro desse intervalo somente os valores que são menores do que 15. Então, se eu vou ter que colocar aqui o, o, as aspas, né? Ó, menor que 15. Pronto. Agora você fecha aqui. Ou seja, você vai somar os valores que estão dentro do intervalo de a 1 até a 5, que são menores do que 15. Então, aqui foi a condição. Entendeu? Aqui foi a condição. Então, gabarito da 15, letra. Ó, que fica fora, a letra é C. soma C Fechou? Quem acertou essa questão? Todos? Pessoal, vamos combinar? Quando acabar a aula, todo mundo coloca, cada um de vocês, de coloca lá no grupo dizendo que a aula foi boa. Para incentivar os colegas que não assistem a aula ao vivo. Eu, eu digo isso porque eu sei qual é a dificuldade dos meninos. Às vezes eles dizem assim: olha, eu vou estudar, eu vou chegar do trabalho e tal, tá, mas eu vou estudar. E às vezes não estuda, pessoal. Chega cansado demais. Eu sei como é isso daí. Se ele pelo menos se comprometer a assistir às as aulas ao vivo, ele está aqui com vocês, eu tiro uma brincadeira e ele assiste a aula ao vivo, entendeu? Eu sei que é muito complicado para muitas pessoas. Tá bom? Vamos lá. Questão 16. Assinale a alternativa correta que apresenta o resultado da fórmula média mais só. Aqui é fácil. Ó. Vamos lá. Ele quer a média de B1 até C2. Vamos lá. Pessoal da Guarda Municipal de Pacajus. Guarda Municipal de Fortaleza está vindo com força, hein? Terminou Pacajus. Em relação às guardas, o foco será só Fortaleza, GMF. Um dos melhores concursos que tem, viu? Vamos lá. Média de B1 até C2. Pessoal, B1 até C2? É, B1 até C2. Vamos lá ver quem é B1 até C2. B1 é 10. Quem é C2? É 2. Lembra do bizu macete que eu dei para vocês? Ó? Quando ele pe pega o intervalo, pega a pontinha da célula do primeiro, que é aqui, ó, e a pontinha da célula da final. Traça aqui uma diagonal. Pega o retângulo. Ou seja, esse é todo o intervalo que nós temos. Dos números que nós, tem, que nós estamos trabalhando. Então, vamos pegar a média deles. 4 mais 2, mais 6, mais 10. Quanto é a média disso aí? Dividido por 4. 12, 22 por 4 dá quanto? Vai dar quebrado, é? 5,5, né? Então, 5,5 aqui, ó. É que a média. Você soma 4 mais 2 mais 6 mais 10 que dá 22 dividido por 4 que dá 5,5. Mais soma de A1 até A2. Agora eu vou ter que pegar outro intervalo. Quem é o um A1 aqui, ó? Quem é o um A2? Ah, o A2 está na mesma coluna aqui. Ó. Vou pagar aqui igual A2. Finalzinho. Ó. Passo o traço. É todos os números que estão dentro desse retângulo. Nesse caso, é o 9 e o 12, né? Então, soma. Quanto é 9 mais 12? Dá quanto? 21. Quanto é que é 21 mais 5,5? 26,5. Letra A. Quem aceita, professor, é professor de matemática é Excel. Você vai precisar fazer umas matemáticas, tá? Mas matemática básica. Ó, pelo que eu vi, a IBFC também já realizou concurso para prefeitura. Vamos para 17. Questão boa. Eu não entendi o que é essa questão da, da média aí. Chegar a Você aprendeu? Não, não entendi. A soma é tranquilo mas a média? A média é a média aritmética. Como é que a gente faz uma média aritmética? Qual a média de 2, 4 e 6? Eu tenho três números. Qual a média aritmética desses três números? Soma todos os números, você vai somar. 2 mais 4 mais 6. E divide pela quantidade de termos. Tem quantos termos aqui? 1, 2, 3. Dá quanto aí? 4. Certo? 4. Isso é a média aritmética. Se ele pede média. Seria a mediana. A mediana, como é que você vai fazer a mediana? Qual a mediana de 2, 4 e 6? Você vai pegar o número do meio, que é 4. Mediana é diferente de média. Beleza? Professor, vai se vir é 2, 4, 6 e 8. Qual é a média? Qual é a mediana? Pega os dois do meio, soma e divide por 2, que dá 5. Entendeu aí? Fechou. Isso. Primeiro você vai ter que deixar em ordem, né? Porque se eu tiver assim, por exemplo, 6, 4 e 2, você vai ter que colocar em ordem. 2, 4, 6. Aí pega o do meio. Porque se ele tiver todo desordenado, você tem que colocar na ordem e pegar o do meio. Se for ímpar, né? Quantidade ímpar de, de, de termos. Se a quantidade de termos for par. Aí você pega os dois do meio, soma e divide por dois. Tá? Professor, só está dando aula de, de, de matemática agora, é? Mediana, média aritmética. Meu amigo, é tudo... Incre... Uma coisa incrementa a outra, né? Vamos lá, 17. Colocou um texto do tamanho de um trem, mas vamos lá. O Excel distribuirá a fórmula variando de acordo com as colunas ou com as linhas percorridas. Colocou aqui umas linhas, aqui uma, uma, uma tabela. Vamos lá. O um exemplo acima deseja-se fazer nas células B2, B3 e B4. Cadê? Aqui, ó, B2 é essa. B3 é essa e B4 é essa. O que ele quer fazer nelas? As somas B1 mais A2, B1 mais A3 e B1 mais A4, respectivamente. Então, vamos lá: B1 mais A2. Então, aqui ele quer colocar ó, B1 mais A2, que seria o resultado. Nessa, ele vai colocar B1 mais A3. E na B4, ele é B1 mais A4. Professor, o que é que o senhor verificou aí, hein? Vamos lá para tanto. Uma fórmula será usada em B2 e será arrastada para o B3 e depois para B4, ou seja, ele vai usar uma fórmula aqui em B2, aí vai dar um resultado. Aí ele vai pegar essa alçazinha aqui, ó, clica com o mouse e arrasta arrasta para cá, ó, Arrasta para cá descendo, ele vai preenchendo com os números, mas é de acordo com uma fórmula. Quando você segura aqui a alça e arrasta ele vai meio que colocar valores de acordo com a fórmula que foi colocada aqui de referência no B2. Por exemplo, ele disse na questão que B2 era B1 mais A2. B3 era B1 mais A3. E B4 é B1 mais A4. O que é que vocês observaram na, na, na célula B2? B2, B3, B4. Quem é que se repete? Sempre vai se repetir o B1. O B1 sempre se repete. Só mudou a linha. Simplesmente do A2 para A2 para a linha 3 e A3 para a linha 4. Ou seja, qual é a referência que nós vamos ter que utilizar para a gente travar essa célula? Eu vou ter que travar. Ó. Eu estou observando que dentro desse histórico, eu vou ter que travar uma célula, porque ela está se repetindo toda hora. Então, B. Lembra daquele símbolozinho? De referência absoluta? Vou travar a linha 1, porque ele está sempre se repetindo. Travei. Agora, o que é que vai mudar? Seria a parte do A, né? Do A2. Porque ele vai é, sempre mudar de uma linha para outra. Porque aqui ele sempre está subindo uma linha. Então, com as fórmulas que ele me deu aqui, sempre vai se repetir o B1. Então. Para eu demonstrar como é que fica isso aqui, ó, é B. Esse sinalzinho aqui do dinheiro quer dizer que ele está travando a célula, porque está se repetindo. Ó, e aqui, no caso, não tem esse símbolo, porque ele vai variar. A2, A3 e A4. Então é isso. Questão bem simples. Ela é grande, mas ela é simples. Então, ele quer. Uma fórmula será usada em B2. Qual é? Está aqui, ó. Essa primeira aqui. Por que, que eu vou usar ela? Travando, porque eu já sei que as outras têm B1 também. Então, a fórmula que o cara usou é essa. B travou a linha e, a, e as outras da, da coluna A, ele vai, vai, vai alterar, porque tem, muda a linha, né? Então, é isso. A fórmula que tem, que eu vou utilizar na linha 2, na B2, é simplesmente essa. Ó, porque ele trava, né, ele travou, o B1 se repete em todas. ó Se repetiu em todas ou seja então é porque ele travou a célula lá no início porque quando ele trava a célula ele pega aqui arrasta e na hora que ele vai arrastar vai se repetir no B1 então se a, a, o símbolo para identificar o travamento da célula do valor é esse aqui ó esse simbolozinho aqui do, do, do dinheiro tá bom Vou dar uma, uma dica para vocês de casa. Procura no YouTube. Ó. Digita aí. Você vai procurar referência absoluta. E referência relativa. Tá? Procure isso aqui no YouTube. Que eu tenho certeza que você vai dar uma, uma, uma melhorada mais nessa parte aqui, tá bom? Ah, o Felipe já até colocou. Muito bem, Felipe. Felipe Jerk. Já colocou até o link aí, se vocês quiserem copiar, ó. Para depois da aula, pegar os macetes em subreferência absoluta e referência relativa. Aí. Bora na 18. falado também, Sergipe. Em uma planilha do Excel, do, do Office, a fórmula soma é equivalente a. Muito fácil. Essa fórmula simplesmente, quando ele está pegando de B3 a C4, então vamos lá. Eu tenho B3 aqui. Vamos lá. Acho que eu desenhar aqui para facilitar para vocês. Ó. Eu tenho o A, o B e o C, né? 1, 2, 3. Olha lá. E 4. E aí eu vou ter aqui, ó. Pronto. A1, B2, B3, C4. Vamos lá. Ele quer somar os números que estão dentro de B3 até C4. B... Quem é B3? B3 é aqui, ó. Essa célula. Quem é o C4? É essa aqui, ó. Pontinho. Esse macete aqui da diagonal, você não erra mais. Passa uma diagonal, pega os intervalos que estão aqui nele, ó. Pronto. Essa partezinha aqui é o intervalo que você vai pegar da célula. Como é que você vai fazer? Isso daqui é igual a isso daqui, ó. Soma de B3 até C4. Você vai pegar o B3, somar com o B4. Ó, o B4 é né, esse aqui, ó. B4, que é essa célula aqui, mais o C3, mais o C4. Pronto. É isso que você vai fazer. Tá? É isso que você vai fazer. Letra C. Não esquece de colocar o igual, tá? Pronto. Na verdade, essa questão eu queria só saber se você sabia desmembrar essa fórmula. Eu aconselho você, se está com dúvida em intervalos, ó, que esse dois pontos significa até, você fazer essa, essa parada aqui do, do, da diagonal. Que aí você pega todos os números que estão dentro da diagonal, tá? Tem erro, não. Vamos na 19. Assinado a alternativa que apresenta o resultado da fórmula. Soma. Colocou aqui uma fórmula. Vamos lá. Soma B2 e C1. Não é até, viu? É B2 e C1. Dividido por A2. Mais. A1 vezes B1. Vamos lá. Vou fazer por partes. Somar B2 e C1. Quem é B2? B2 é 45. Mais quem é o C1? 55. Dá quanto essa soma? 100. 100. Então é 100. Dividido por A2. Quem é o A2? 25. O resultado dessa divisão. Eu vou somar com a multiplicação de A1 vezes B1. Dá quanto? Quem é A1? 15 vezes. Ó, esse sinalzinho de asterisco significa vezes. Quem é o B1? 30. 15 vezes 30 dá quanto, professor? Eu sou, eu não sei. Eu acabei de sair do ensino médio, eu não sei multiplicar. Pessoal, vamos lá: 5 vezes 0, 0. 5 vezes 3, 15. 1 vezes 0,0, 0. 1 x 3, 3. 0, 5, 3 e 1, 4. 450. 100 dividido por 25 dá 4. 4 mais 450 dá 454. Letra B de. Balão. Balão chinês. Ou então, Blue Pen, né? Caneta azul. <laughs> blue Pen, meu Deus do céu. Mas é isso aí. Entenderam, pessoal? É tranquilo, cara. Isso aqui é mais uma. Operação aritmética, tá? Tem alguém falando em libras aí também no chat, ó. O Caio 19B. Vamos aqui na 20. essa questão aqui também. Na geração de um material escrito, de uma perícia técnica, de mais de 100 folhas, pretende se imprimir de uma vez as páginas 55 e 57. Para tanto, devem ser escritos na janela de configuração de impressão, antes de imprimir, especificamente os seguintes caracteres do intervalo de páginas. Pessoal, essa daqui para quem trabalha com impressão, né, não vai errar. Mas eu já eu já vou, eu já tem gente que errou. <laughs> Cara, se você quer imprimir de uma vez, somente a página 55 e a 57, você não vai botar o tracinho porque ele vai pegar tudo entre 55 e 57. Você vai simplesmente pegar, ele só quer as duas páginas, você bota as 55, vírgula e bota a outra 57. Ele só vai imprimir as 55 e as 57. Letra Entendeu? Se você quer imprimir exclusivamente somente a página 55 e somente a 57, você vai fazer isso aí que eu disse para você. Tá? Até tá aí, ó. 21. Essa questão, ela caiu em vários concursos, ó. Mais 22 concursos, Jesus Cristo. Mas vamos lá. A fórmula ser é aplicada em uma planilha eletrônica para calcular o preço final de um produto em que o valor original está na célula A1 e que teve um aumento de 11%. Ora, se eu tenho o um preço de um produto X, se eu quero aumentar 11%, se eu quero aumentar 11% no, no, no um aumento de 11%, como é que eu faço, pessoal? o preço x do produto mais Como é que fica a questão do aumento de 11%? Você vai fazer 11%. 11%, como é que você faz? 11% é tá a mesma coisa que 0,11. Você vai ter que transformar para colocar na fórmula. vezes o x. O resultado disso daqui, ó, você vai somar com o valor que era inicial. Pronto. Vai dar o valor já com o aumento. Professor, não entendi nada. Presta atenção. Toda vida que você quer dar um aumento em um preço, um aumento de 11%. Você pega o preço dele, que é X, mais os 11%. Como é que é feito 11%? Você vai pegar 0,11 vezes o preço que era do produto. O resultado disso aqui, você soma com o preço inicial, já vai dar o valor final. Entendeu? Como é que você coloca em evidência, Muniz, isso daí? Muito fácil. X que multiplica 1 mais 0,11. Não é a mesma coisa? Coloque em evidência. X vezes 1 mais X vezes 0,11 dá x mais x vezes 0,11. É a mesma coisa? Eu só coloquei em evidência. Então, vamos lá. Se a célula A1 traz um produto de preço A1, e ele quer aumentar 11%, é a mesma situação. A1 mais 0,11 vezes A1. Coloque em evidência. Quem é que se repetiu? O A1. Coloque ele para fora. A1 vezes A1 dividido por A1, 1. Mais A1 dividido por 0,11 vezes A1. 0,11. Professor, é porque é o seguinte, 0,11 vezes A1 dividido por A1, você cancela aqui. Ó. Entendeu? Sobrou quem? 0,11. Então, está aqui, ó. Qual o sinal de multiplicação, professor? No Excel. Não é o, não é o, o asterisco? Pronto. Então está aqui ele, ó. Letra B. Ah, professor, isso aí é matemática pura, hein? Pois é. Matemática. Misturada com Excel. Beleza? Hora na 22. Referente aos conhecimentos básicos do Excel. O acento circunflexo, pessoal, se eu tenho. O asterisco é a multiplicação. Se eu tenho. O chapéuzinho é o quê? Potenciação. Beleza? Ou potenciação exponenciação, na verdade, né? Exponenciação, exponente. Por exemplo, dois chapéuzinho três. Mesma coisa que 2 elevado a 3, tá? Quanto? 2 elevado a 3, pessoal, a mesma coisa que você multiplicar o 2 três vezes. Dá isso aí? 8, né? Não é não? Eita. Ah. 23. Calcule o valor da fórmula abaixo. Soma. Vamos lá. Dá um tempinho para vocês resolverem essa daí. Resolvam aí. Pouquinhos. Dá quanto aí? Você vai somar os números do intervalo de A1 até B2. E o resultado disso aqui você vai somar com 3. Pega o bisuzinho lá para saber o intervalo. Ó. A1 é aqui. B2. B2 não é aqui, ó, essa célula? Pega o finalzinho dela. Passa a diagonal. Pega os retângulos. Olha lá. Tracei quem é o intervalo que eu estou procurando. Pronto. Agora é só somar. 1 um mais 2, 3. 3 mais 4, 7. 7 mais 5 é quanto, pessoal? 12, é? 12. Agora, esse resultado eu vou somar com 3, né? Que ele já colocou aqui. Dá quanto? 15. Deu 15. Rapaz, professor, o negócio é matemática pura, né? É. Mágico. Bora na 24. Questões de extensões de arquivos. É mais tranquilo. Você caiu no Detran do Distrito Federal, aqui em Brasília, 2022. Vamos lá. Relacione as principais extensões de arquivos de acordo com as colunas. Vamos lá. PNG é uma extensão de que? De imagem, né? Zip arquivos compactados. MP3 arquivo de áudio. E AVI é vídeo. Letra Letra B, né? Pessoal, ao término da aula, eu vou pedir cada um de vocês para postarem no stories de vocês, para fazer uma propagandazinha do tutorial, tá? As nossas turmas. 24 letra B. Vamos na 25. Você cai em 2022, ó. E mais cinco concursos. Assinale as alternativas abaixo em que se identifica corretamente as principais extensões de arquivos utilizadas na área de informática: AVI, vídeo, PDF, extensão universal, JPG, imagem, PNG, imagem, GIF, imagem animada. Letra A. Letra A. Olha, se você não me ama, então não me diga. Fechou? Letra A de avião. As principais extensões. Não, isso aqui é invenção. GHF. O Frotão é. GHF não é um hospital geral de Fortaleza? Não. PSG, caramba, velho. Isso aqui é o PSG de futebol bô. internacional. França. Isso aqui é nome de hospital. Bô. Hospital. Isso aqui é um time de futebol. Joga, não deimar joga, né? Neymar, o Messi. Aí não, é HGF. Só mudou a ordem, né? Mas tá no, no rumo. HGF, verdade. Lá, viu? Oi? Sou funcionário do HGF. Olha que coisa boa, rapaz. Temos um. Aí, é um privilégio ter um funcionário do HGF com a gente, viu? Bom, se eu passar mal aqui, a pior que não tem como, né? É bom que eu disse, eu tenho um amigo lá no, no, no HGF. Eu, uma amiga, né? Na verdade, ela vai desenrolar minhas coisas para mim. O professor Muniz está passando, passando mal. Tem um amigo de vários, vários, vários órgãos, né? E aí, coisa boa. 25 letras, vamos na 26. Essa aqui foi em 2022. Ó. Geralmente conseguimos saber através da extensão de um arquivo. Jack.com.com. É a extensão. Qual é o software que foi utilizado para elaborá-lo? Através da extensão, eu consigo identificar qual é o, o, o programa, né? Dentro deste tópico. Temos os arquivos que podem ter vários quadros animados. Aqui é a palavra-chave. E isso permite que eles funcionem como pequenos vídeos leves e repetitivos. Isso aqui só pode ser o GIF, né, pessoal? Isso aqui todo mundo sabe por causa do WhatsApp. Né? Mas tem as palavrinhas-chave quadros animados, vídeos leves e repetitivos. É o ponto GIF na 27. Essa caiu no Detran do Amazonas 2022. essa banca aí tá fazendo é tudo, né? Assinar a alternativa que identifica incorretamente as principais extensões de arquivo. Incorretamente. Vamos lá. Bin a extensão é, se eu não me engano a imagem, exe arquivo executável. TXT, arquivo de texto, texto não editável. Né? Não modificável. XPPT não é extensão. Eu conheço a PPTX, que é a extensão do PowerPoint. Para não zerar, hein? Isso, e bem a imagem. Gostando, hein, Felipe? É isso aí. Iniciativa de buscar no Google as informações. É isso aí. Se você tem aquele instinto de procurar aquilo que o Google, pessoal, a mãe, você consegue achar qualquer termo que você tem dúvida, você pode jogar no Google. Iniciativa, tá? Iniciativa. Muito bem. Vamos lá, 28. Marque a alternativa que tem arquivos de extensão por exemplo executáveis texto e imagem vamos lá arquivos executáveis tem a extensão .exe mas tem outra extensão também que pouca gente conhece que é o .com tá as duas são executáveis texto texto temos docx temos txt o docx é do word imagem tem vários tem gif em JPG, JPEG, PNG, tudo isso A imagem 28, letra A, 29. Essa caiu para Delegado de Polícia em 2022, Polícia Civil da Bahia. Vamos correlacionar. JPEG, eu sei que é imagem. MPEG, pessoal, MPEG, se eu não me engano, é vídeo. DocX é, te é texto, né? Microsoft Word. HTML é uma linguagem, tá? É uma linguagem daqueles daquele sites de internet, tá? Então, HTML é uma linguagem. Não é protocolo, é uma linguagem. Imagem, vídeo, de linguagem. Letra A. Isso, me pegue áudio, vídeo, verdade. Áudio e vídeo. Letra A 29, tá? e a 30 mais uma de correlacionar 2021, ó. Vamos lá. MPeg. Já falei, ó, repetir de novo. Vídeo, áudio também, né? Mas ele ele considera como vídeo aqui. BMP, eu acho que é imagem. E WMA. Seria o que? Áudio, né? 30, letra A. 1B. Um 2C. É, letra A. Pode encerrar a gravação. Gostaram da aula? 30 questões.